questão crônica do Toyota Corolla é o barulho na suspensão. Muitas reclamações assim na durabilidade da suspensão do Corolla, tá, pessoal? Especialmente em estradas irregulares. E essa situação foi relatada em vários modelos ao longo dos anos. Proprietários dos anos 2014 a 2019 frequentemente mencionam que há barulho assim no braço inferiores da suspensão, ao passar assim em superfícies bem irregulares, tá, pessoal? E realmente tem essa dificuldade esse veículo. E além disso, há reclamações assim de desgaste prematuro dos componentes da suspensão, como buchas e barra estabilizadora. Isso não acontece só em um modelo não, tá, pessoal? É em diferentes gerações. Barulho na suspensão do Corolla. Duas coisas importantes que você não pode esquecer de olhar. Uma seria a bieleta. O Corolla dá